parada do Pará. Pará levou pela meia direita, corta por dentro, serviu a Ramiro, fez a finta, entrou na área pela direita, bateu cruzado, Parco se atirou, gol! Gol do Grêmio! Parcos volta a marcar 16 minutos do primeiro tempo. O Grêmio inicia o projeto, o Grêmio inicia uma longa viagem. O Grêmio vai para brilhar no continente, navegando no Parcos para chegar a Libertadores da América. Há espaço para todo mundo, porque o Grêmio está indo de Parcos a Libertadores de 2014. Ele recebeu uma bola no segundo pau num drible espetacular do Ramiro, drible de corpo, ele matou três do Goiás só no giro, entrou na